Olá, sejam bem-vindos ao canal Fabiano Corretor de Imóveis. Hoje eu trouxe essa chácara para vocês, está à venda na cidade de Mogi das Cruzes, um local excelente, uma chácara escriturada, 17.500 metros de área, boa parte é mata nativa, a outra parte é totalmente útil, uma chácara completa, tudo que tem dentro, esses móveis, quadriciclo, tudo vai ficar. Você que está adquirindo esse imóvel vai ficar com tudo que tem dentro, inclusive os animais, se você tiver interesse. Tem galinha, tem pato, ganso, marreco, galo de diversas raças, tem pavão, tem cabra, bode, um lago cheio de peixes com nascente vindo da mata. Tem também um espaço excelente para você curtir todo o gramado. Como lazer, tem uma tirolesa passando por cima do lago, tem uma balança suspensa, tem uma horta também toda fechada nas laterais e em cima com uma terra muito produtiva e boa. A área de lazer tem uma piscina aquecida com escorrega adulto e infantil. Tem também do lado um ofurô muito bonito, aconchegante para você, com iluminação. Tem sauna também com dois banheiros externos e vestiário. Uma área muito boa. Salão de festa, salão de jogos. Esse salão tem aproximadamente 60 metros quadrados e tudo que tem dentro dele vai ficar, incluindo freezer, mesa, tem piscina de bolinhas, um cantinho aí do churrasco. Um espaço excelente com mesa de bilhar, balança suspensa, mesa de ping-pong, mesa de pimbolim, toda fechada no vidro, um espaço muito bom, iluminado, claro. A casa sede tem mais de 160 metros quadrados de área construída, contando com a varanda. Um espaço excelente com 3 dormitórios, sendo 2 suítes, sala, cozinha, banheiro, sala com lareira. Um espaço muito bom. Fique e acompanhe o vídeo completo. Eu me chamo William, sou corretor de imóveis, diretamente da Imobiliária Fabiano.